gente tá aqui na Evolução dos Games, aqui eu tô aqui com a Maria Fernanda, e a gente vai estar perguntando algumas coisas pra ela. E o qual é o incentivo aqui de gerar pras pessoas? Bom, incentivo eu acho que é da Globo em fazer as pessoas ter um pouco mais de noção do que é a história dos games e que não surgiu do nada. Tem toda uma trajetória pra saber tudo o que aconteceu, porque cada console tem a sua ajuda, assim, pra o que os consoles de hoje trazem de bom. Então, sem tudo que já fizeram, não teria como ter os consoles de hoje. E quais os principais, assim, que você mais marcou aqui? Ah, provavelmente seja o Odyssey 100, acho que seria o console que foi o primeiro console doméstico. Então, acho que ele marcou bem. O Atari, claro, foi um sucesso da década de 70, sem dúvidas. O Super Nintendo, o Mega Drive, porque o Super Nintendo, no caso, seria um grande sucesso da Nintendo, porque ele trouxe o mascote dele, Mario, que é conhecido por todo mundo hoje. E por isso fez com que a Sega precisasse fazer alguma coisa para entrar no mercado e competir com eles, porque o Mario estava sendo um sucesso absoluto, porque eles descobriram que quando a pessoa joga e se identifica com o personagem, isso traz muito mais sucesso. Então que a Sega pegou isso e fizeram um primeiro mascote, foi o Alex Kidd, foi uma desgraça, assim, foi muito ruim. Ninguém gostou, porque não é simples você fazer um mascote sem que a pessoa... Porque o público era o quê? Adolescente. O Alex Kidd não trazia nenhum traço de adolescente. Então eles criaram o Sonic. Então ficou essa briga eterna do Mega Drive e o Super Nintendo com esses dois grandes sucessos, que é o Sonic até hoje e o Mario. E qual o jogo, assim, personagem que você mais se identifica? Ah, tem vários, assim. Não sei exatamente um que eu me identifico. Tem um? Acho que nenhum, assim, que eu sou muito ligada. Eu gosto de vários, assim. No momento eu não penso em nenhum. Tá certo, muito obrigado. De nada. Tchau, tchau. Vamos aí? Valeu, obrigado. E aí, pessoal, beleza? A gente estamos aqui no stand da Atlas Game Tech, eu tô aqui com a Marina. E ela vai contar aqui pra vocês um pouco aí. Exatamente, nós somos uma empresa de desenvolvimento de jogos indie. E esse é o nosso primeiro projeto, que é o Omnium, que é um jogo cyberpunk, FPS, sci-fi, com elementos de RPG, que vai envolver uma história cheia de tramas e escolhas que você vai decidir o que é melhor pro seu personagem. E qual a expectativa que você tem da BGS? Ah, na verdade, eu espero que muita gente venha aqui ver o nosso produto, tanto as grandes empresas quanto o público mesmo. A gente quer atingir esse público-alvo, que são os jogadores mais novos, os experientes, porque eu sei que esse jogo pode agradar muita gente, que afinal, FPS, quem não gosta, né? E quais plataformas vocês estão para ter? Ah, por enquanto, a gente está só no PC. Algum plano de alguma plataforma mais, próximo ano? Ah, então, a gente vai primeiro tentar lançar no mercado, né, e esperar a repercussão e ver daí o que a gente pode fazer. Quando é que vai ser o lançamento do Omnium? Ele está previsto para lançar em novembro do próximo ano, 2013. Tá certo, muito obrigado. E aí, pessoal, beleza? Estou aqui no stand do Extinto Gamer e estou aqui com o Vitor. Vitor, o que é Extinto Gamer e como é que ela funciona? Extinto Gamer é uma empresa que desenvolve hoje HTML5 web e mobile, né, Android e iOS. Extinto Gamer começou uma união de alunos de faculdade, do curso de desenvolvimento de jogos digitais. Essa união é uma evolução constante em 2 anos e meio, até agora a gente vem pleiteando cada vez objetivos maiores e chegando a eles, ao ponto de abrir empresa, ter a sede própria, fechar parcerias legais. A gente trouxe um portfólio de projeto. A Extinto Gamer tem uma ambição de ampliar em 2 setores o nosso espaço para o ano de 2013. A gente começou com 4, hoje nós estamos em 10 pessoas, um time um pouco mais robusto, 2 setores, web e móvel. E a gente está pensando aí, no ano de 2013, abraçar mais 2 setores que na área de móvel também, né? Então seriam mais 2 novos setores de desenvolvimento móvel, só que em específico um para free games, casual games, little games,
minigames, e o outro a coisa mais intelecto, mexendo com a parte de M-Learning, que a gente chama de M-Learning, Mobile Learning, que é aprendizado através de aplicações para tablet, celular, dentro de escolas e instituições de ensino superior. E qual é a expectativa que vocês têm aqui na Brasil Game Show? O que vocês esperam dela? E a nossa segunda Brasil Game Show, e com expectativas de fechar negócios até internacionais. Quais são os principais títulos que você tem aqui? A gente trouxe hoje aqui o Bomb Birds, que é o primeiro aplicativo móvel que a gente está fazendo. O lançamento dele é previsto para dezembro, então a gente está com uma demo aqui. A gente trouxe o Dino Blocks e outros dois joguinhos HTML5 que estão podendo ser experimentados na tela e na frente do stand aqui pelo público geral. É um jogo que está em fase de desenvolvimento, né? É uma aplicação que tem uma história. A Extinto Gamer, na sua essência, visa fazer jogos que reportem a jogos de gerações passadas de videogames. Nintendo antigos, Atari, e por isso o nome é Extinto Gamer, né? Porque são jogos de videogames que já são extintos. E o jogo, ele é um jogo baseado no Bomberman, que é um sucesso da Hudson. Ele vai contar, por isso que a arte é um pouco parecida com Angry Birds, ele vai contar a história de quatro personagens, quatro aves, que são sequestradas, três delas, e uma é contratada, o Pato Eustáquio, que ele é investigador, para procurar os outros três personagens que foram sequestrados. Ele vai rodar o mundo atrás desses personagens, e aí a primeira fase, que é a fase de demonstração que a gente trouxe, um jogo muito parecido com o Bomberman mesmo, só que aí já com uma história robusta por trás. A Extinto Gamer, ela tem uma fixação por pixel art, pela arte carismática, pela coisa que a gente chama de tchutchuco, né? Então, tchutchuco, é um patinho tchutchuco. É o nosso joguinho que o pessoal da Rovio, quando sentou aqui, da Rovio, perdão, porque eles brigaram comigo quando eu falei Rovio, gostaram bastante, porém não gostaram porque nossa arte, eles falaram que é muito parecida com a deles, né? Aí, não, realmente a gente se inspirou bastante. Eu falei pra ele que eu ia não ficar entristecido, porque eu admirava ele muito, porque um dia eles começaram como a gente começou e que eu pretendo ser como eles são. Muito obrigado aí. Prazer. E aí, pessoal, aqui a gente tá no stand da 1337 e eu tô aqui com o Daniel. Conta aí, Daniel, sobre a empresa e como é que ela funciona. A empresa se chama 1337 e aí a gente criou um jogo. A empresa baseia-se nesse jogo, né? O jogo Ederon, é um jogo de carta online, online trading card game. E a gente já existe já faz 6 anos, mas o jogo está sempre evoluindo, sempre evolvendo e sempre a comunidade sempre ajudando, né, o jogo a crescer. E atualmente a gente tem mais de 1.300 cartas, mais 6 expansões e uma base de usuários de mais de 200 mil contas. Hoje, finalmente, assim, estamos mostrando ao mundo realmente o jogo, né? Porque o jogo sempre estava sendo em produção. Finalmente, agora tem uma versão completa do jogo, com single player, com várias possibilidades do jogo. Você pode dar bid em carta, você pode trocar com outros usuários, pode entrar em torneio. E, esperamos agora mostrar o Brasil realmente, né? O jogo e, eventualmente, traduzir o jogo em português. E qual é a atualização que vocês vão ter aí para a tradução do jogo? Provavelmente vai ser em torno de 6 meses, porque a gente agora ainda está terminando as fases finais do jogo para lançar internacionalmente em grandes sites de publicação, né? E daqui a 6 meses vão ter uma versão em português para a gente colocar realmente nos portais de jogos brasileiros. E qual a expectativa que você tem aqui da BGS, no número de público chegando? Eu acredito, a gente está aqui realmente na área de B2B, né, para poder conversar com outras empresas por enquanto, mas eu acredito que ano que vem já a gente vai ter realmente um stand externo realmente para poder dar brinde pro pessoal que está aqui no Brasil Game Show. Esse ano a gente está meio pequeno, apesar de a gente ter concorrido agora ao Festival de Jogos do Brasil Game Show e ter ganho trilha sonora. Foi uma surpresa muito grande pra gente, que a gente concorreu a nomes grandes realmente do mercado, e foi completamente inesperado a gente ter ganho essa incrível essa premiação, né? Foi um prazer conversar com você, muito obrigado. Valeu. Bom, galera, como vocês podem ver aqui, eu tô perdido, porque me deixaram aqui, eu tava
vendo ali as meninas de cosplay, tava uma delícia até, mas acabaram aqui me esquecendo e eu não sei mais o que fazer. Então eu vou dar um rolê por aí e ver se eu encontro aqueles da MDE. Falou, gente. Vou ver se eu acho eles aqui.